Dante Alighieri, A Divina Comédia, Purgatório, Canto 13. Éramos nós no cimo dessa escala em que segundamente se recorta o monte em que, subindo, o mal resvala. Aí outra cornija se comporta como a primeira, à roda da montanha, salvo que o arco seu mais curto entorta. Nenhuma sombra ali, nem signo tem a escarpa e a via toda lisa e parda, dessa lívida cor que a pedra estanha. Se para perguntar a que se aguarda, discorria o poeta, bem receio que nossa escolha muito será tarda. Fitou fixamente o sol no meio, fez do direito lado a voltar, centro e o lado sinistro a torcer veio. Ó doce lume em quem confio, ciento pelo novo caminho, nos conduz, dizia, como tal se quer cá dentro. Se o mundo aqueces, ele dás a luz, e contrária não a razão demonta, sempre nos guiem já teus raios nus. Quanto de cá, por uma milha conta, tanto de lá nós éramos já idos, com pouco tempo, por vontade pronta, e voando até nós, foram ouvidos, mas não vistos, e espíritos convidando do amor à mesa, com gentis pedidos. A voz primeira que passou voando, vi num não habendo, lá bem alto disse, e atrás de nós o foi reiterando. E antes que de todo não se ouvisse por se afastar uma outra, eu sou Orestes, passou gritando, sem que mais surgisse. Ó, disse eu então, Pai, que sonhos são estes? E como perguntava, eis outra se erga, dizendo, amai-os de quem mal houvestes. Diz o bom mestre, esse círculo verga culpas da inveja, e por isso são feitas de amor as cordas dessa verga. Ser freio quer da contrária canção, creio que ouvirás, por meu aviso, antes que vais ao passo do perdão. Mas mantém pelo ar bem fito o viso, verás gente ante nós sentada aí, da galeria ao longo sobre o piso. Então os olhos ainda mais abri, olhei em frente e vi sombras com mantos, sem que da pedra a cor os diferencie. E um pouco mais à frente, ouvia os cantos já a bradar, Maria, ora por nós. Bradar Miguel e Pedro e todos santos, não creio que na terra, então atroz dureza, alguém não fosse compungido por compaixão dos que lá havia após, que quando perto deles, mais progrido, e os gestos seus, mais se me tornam certos nos olhos, sou de grave dor movido. Devi o cilício, vi serem cobertos, e um a outro nos ombros amparava, e a escarpa os sustentava em tais apertos. Assim os cegos que a miséria agrava, vão nos perdões, pedindo sua esmola, e a cabeça de um, na do outro encrava, pena nos corações, já estando a pô-la, não tanto pelo som que se disser, mas porque nada à vista mais desola. E tal o sol, que aos cegos não vier, assim as sombras de que falo agora, a luz do céu com elas nada quer. Que arame suas pálpebras escore e cose, qual falcão que se é selvagem, porque ele assim quieto não demora. E pareceu-me andando dar o traje, pois sem ser visto a ver outrem acudo, e assim voltei-me ao meu conselho sage. Bem soube ele qual foi meu dizer mudo, e assim não esperou minha demanda, mas disse, fala e sejas breve e agudo. Virgílio me saía aquela banda da cornija, de onde cair se pode, porque nenhum rebordo há em Irlanda. Do outro lado, há espias sombras, só de tanto ser comprimida essa costura horrenda, às faces choro a fio acode.
Voltei-me a eles e, ó gente segura, lá comecei, de ver o alto lume de que o desejo vosso apenas cura, que em breve a graça e escória vos escume de vossa consciência, e o rio claro da memória a descer por ela rume. Dizei-me, pois a mim é grato e caro, se alma é cá entre vós, sendo latina. Talvez lhe seja bom dar-lhe eu reparo. Ó meu irmão, cada uma é citadina de uma vera urbe, mas vens presumir que na Itália vivesse peregrina. Pareceu-me isto por resposta ouvir, mais além do que o ponto em que eu estava, e avançando, mais me fiz sentir. Entre outras, vi uma sombra que esperava de aspecto, e digo a quem, o como, assome que o mento como cego levantava. Espírito, eu disse, que a subir se dome, se és tu aquele que me respondeste, me des a conhecer lugar ou nome. Fui de Siena, respondeu, com este grupo remondo aqui a vida ímpia, chorando a quem há tanto se nos preste. Sábia não fui, se bem que fui sábia chamada, e bem mais leda alhei os danos que da ventura própria, todavia. E para que não creias são enganos, ouve-me como digo os desatinos, lá em descendo o arco de meus anos. Perto decolhe os meus concitadinos, jacendo em campo com seus adversários. Encomendei a Deus nossos destinos. Lá derrotados, feitos aos contrários passos de fuga amargos, vendo a caça, tive gáudio maior que os outros vários, tanto que a face ergui, audaz e crassa, gritando a Deus, agora não te temo, tal como Melro na bonança escassa, a paz quis ter com Deus, já sobre o extremo de minha vida, e ainda não seria menor dever que, em penitência gemo, se não fosse a memória em que me havia Pierre Petinaio em santas orações, que por mim caridade então pedia. Mas quem és tu que nossas condições vai perguntando e soltos olhos tens? Falas e creio a respirar te pões. Meus olhos, disse, aqui serão reféns, mas pouco tempo, por ser pouca ofensa, de terem invejado alheios bens. Bem maior é o temor que traz suspense a minha alma, que o tormento embaixo viu, que já a carga de lá, mais se me adensa. E ela a mim, quem pois te conduziu até nós, se lá abaixo voltar crês? E eu, o que está comigo e não tugiu, e vivo sou, e aqui onde me vês, espírito eleito, pede se queres mova por ti ainda lá os mortais pés. Ó, esta é assim de ouvir coisa tão nova, disse, que é bom sinal de que Deus te ame. Mas com teus rogos tua ajuda prova, e peço-te, porquanto em ti mais brame, que mal calcando a terra de Toscana, tua voz a meus propincos me reafame. Hás de vê-los na gente leviana, que espera em Talamone a perder antes mais esperança que a de achar Odiana, mas mais lá perderão os almirantes. Canto 14. Quem é que o monte cerca e nos sobeja, sem que a morte lhe devou mesquinho, e abre olhos a seu grado e pestaneja. Não sei quem é, sei que não é sozinho. Pergunta-lhe que lhe és tu, mais chegado, falando, mas o faças de mansinho. Dois espíritos, um ao outro curvado, assim de mim falavam à direita, e ali estavam já de rosto alçado, um a dizer, ó alma, que ainda espreita dentro do corpo, e para o céu te vais, por favor nos consola, e então aceita dizer quem és, e donde vens, e tais espantos já nos faz a tua graça, quanto uma coisa que não foi jamais. Então disse eu, pela Toscana passa um ribeiro que Falterona escoa, viagem de 100 milhas lhe é escassa.
de lá ora trago eu, esta pessoa, dizer quem seja, for em vão falar no nome que tenho, e muito ainda não soa. Se teu entendimento bem escarno com intelecto, ali me respondeu quem primeiro dizia, falas do Arno. E o outro diz, porque é que este escondeu o vocábulo dessa tal ribeira, como de horríveis coisas sucedeu. E a sombra perguntada, a tal maneira desonerou-se assim. Não sei, convenho desse val, deve o nome ser poeira, que do princípio seu, onde é mais prenho o monte alpestre de que sai pelouro, que poucos há que excedam seu tamanho, até onde vai a recompor decoro, de quanto o céu por sobre o mar enxuga, que aos rios dá, e o levam o seu choro. Por imiga, a virtude põe-se em fuga, todos qual serpe, ou já por desventura do sítio, ou por mau uso que os subjuga, onde tanto mudaram a natura, os habitantes do mísero val, que Circe ostendo em pasto se afigura. Entre brutos suínos da boçal glande, mais dignos que de cibo a uso humano, verte o seu pobre caudal. Rafeiros topa então, descendo infuso, rosnando cada um, mais do que possa, e em desdém torce a fuça a tal abuso, e vai caindo, e quanto mais engrossa, tanto mais topa, feito lobos cães, essa maldita e desgraçada fossa. E corridos escuros mais vai e vens, vai encontrar tanta vulpina fraude que aos engenhos alheios dá desdém. Nem calo porque me ouve ou me aplaude alguém, e bom será se ainda se amenta disto que um vero espírito me desfraude. Vejo teu neto que ora se acrescenta a caçar esses lobos na deriva do fero rio, e a todos espaventa. A carne deles vende, sendo viva, depois os mata como antiga besta. Muitos da vida e assim de prêmio priva, da selva triste sanguinoso resta. E em 1000 anos, tal agora a mãe, ao primo estado não se refloresta, como ao anúncio de danos que estranhe, se turba o rosto de quem quer que escuta, de qualquer parte em que o perigo assanhe, assim, a outra alma vejo que se enluta, voltada a ouvir, e turva-se contrista, ao ser-lhe a palavra devoluta, o dizer duma e ainda da outra a vista me dão vontade de saber seu nome, e a pergunta lhes fiz com rogos mista. Ao que o primeiro espírito que falou me disse, queres a ti, faça e retruca com o que a mim fazer, te não assome, mas já que a Deus transluz e a ti educa, tanto na graça, nada te disfarço. Saberás, pois, que eu sou Guido Deuduca, o meu sangue de inveja que ressarço, tanto ferveu que, visse eu homem ledo, ter-me-ias visto de livor esparso. Meu seme dá de palha um arremedo. Ó gente humana, o coração vai expor, onde o consorte implica o desenredo. Este é Rinier, este é o prêmio Ono da casa de Calbole, onde ninguém herdeiro se fez, pois, do seu valor. E não somente o sangue seu não tem, do pó ao monte e da marina ao reno, ao vero e à leda vida o útil bem, que dentro destes términos é pleno de estrepes venenosos e de cardos, e é tarde a cultivar esse terreno, onde o bom lício e arrigo dos manardos, Pierre Traversário e Guido de Carpina, ó romanhóis tornados em bastardos, novo Fabro em Bolonha se adivinha, quando em Faenza um Bernardino de Fosco, nobre rebento de erva mais mesquinha. Não te espantes por eu chorar, ó tosco, vem-me Guido da Prata de lembrada, com o Golino Dazo era conosco, Federico Tinoso com a brigada, Traversário e Anastágio, que a vantagem, e uma gente e outra é deserdada, damas, senhores, empresas, equipagem, que acendiam amor e cortesia, lá onde o coração se fez selvagem. Ó Bretinoro, quem ruir te via,
sendo tua família ida na trilha, e muita gente a ver se a culpa havia. Bem faz Banacaval, que mais não filha, e mal faz Castrucaro e pior Conil, que de filhar tais condes mais sarilha. Bem farão os pagã, quando o demônio deles se for, mas não para que puro já fique deles, testemunho idôneo. Ó o Golim de Fantolim, seguro é o nome teu, que mais não se aproveita quem degenere o venha a pôr escuro. Vai-te Toscano, já que me deleita choro excessivo, mais do que falar, tanto me esta conversa a mente estreita. Sabíamos, sentiam nosso andar, as caras almas, do que, emudecendo, na via nos faziam confiar. E já ficando a sós, e procedendo, e qual uma faísca que o arfende, à nossa frente ouviu-se voz dizendo: me matará, quem quer que já me prende. E fugiu qual trovão, que descarrega-se de repente a nuvem se despende. Já dela a nosso ouvir, a trégua chega, e eis então uma outra em tal fracasso, pareceu que a trovão se pega. Eu sou a Glauro, e em pedra me amordaço, e então, para beirar-me do poeta, a destra dei, e não em frente o passo. Já a aura toda a volta era quieta, e ele então foi eixo duro a Samo, que todos conteriam em sua meta, mas vós mordeis a isca, e anzol no ramo do antigo adversário, assim vos tira, por isso pouco val, freio ou reclamo. Chamava-vos o céu, e em torno gira, mostrando a vós sua beleza eterna, e vosso olhar somente a terra mira, onde vos bate quem tudo governa. Canto 15. Quanto entre o terminar da hora terceira e o começo do dia, sempre a esfera é a guisa de menina em brincadeira. Tal se diria que o sol ainda era em curso, até a tarde nesse prazo. Véspera lá, cá meia-noite dera, e a dar-nos no nariz já tinha asa os raios, pois já nós girado o monte, nós íamos direitos para o ocaso, quando senti que me pesava a fronte um esplendor que mais que antes se exprima. Eu espanto destas coisas não se conte. Então levanto ali as mãos, acima do sobrecenho, e a pala se aparelha, que ao supérfluo visível faz de lima. Como quando da água, ou do que espelha, o raio salta a uma oposta parte, subindo por um modo que assemelha ao que desceu, e em modo assim se aparte de uma pedra cair que na água bata, como nos mostra experiência e arte. Me pareceu da luz assim refrata ali, em frente a mim, ser percutido, do que a fugir à vista se precata. Que é isto, doce Pai, a quem pedido, resguardo os olhos sem que tal me valha. Disse eu, e contra nós vem dirigido. Não te espantes da luz, quem te espalha a família do céu. Me diz, repousa, convidando a subir, já nos atalho enviado, e cedo tanta coisa que vês, não pesará, e o mais dileto que natura dispôs, agora o goza. E ao pé do anjo bento, em ledo aspecto, a sua voz nos disse: entrai aqui no escadão, menos a pique ereto. Subindo, já partíamos dali. Beata e misericórdia já assentou por detrás, e vós que venceis, fluí. Sós, o meu guia e a minha pessoa caminho acima, me ocorreu andando, de seu verbo, tirar ajuda boa, e dirigi-me a ele, perguntando, que quis dizer o espírito de Romana, desenredo e consorte mencionando. Ao que me diz, de sua maior manha, conheceu o dano, e então já não se admire, repreenda porque menos pranto venha. Se é o desejo de alguém se dirigir, onde por companhia à parte extrema, inveja move o fole, porque suspire, mas seu amor da esfera lá suprema, torce o desejo ao alto e lhe dá alento, não tem então o peito de que tema, que quanto mais lá for nosso argumento, quanto possui mais bem já cada um, e arde mais caridade no convento.
De contente sou mais ainda em jejum, do que se antes tivesse emudecido, e mais dúvida em mente me é comum. Disse eu, e podem um bem distribuído vários possessores enriquecer bem mais, que se de poucos possuído. E ele a mim, porque te estás a ter em mente só as coisas mais terrenas, da vera luz às trevas vai escolher. Bem sem fim e inefável, esse apenas que está no alto, assim corre ao amor, como o raio a substâncias de luz plenas. Tanto se dá quanto encontra de ardor, e quanto mais se a caridade estende, mais cresce nela eterno o seu valor. E quanta gente mais no alto entende, mais bem amar se dá, ainda mais se ama, no espelhar em que um ao outro rende. Se o que eu contei não te sacia, a dama Beatriz verás, e ela há de plenamente vir libertar-te desta e da mais brama, que cedo passa em trata tão somente como já duas, essas 5 chagas que cicatrizam por se ser dolente. Quando eu ia dizer, a sede apagas, noutro círculo vi que estava então, e ansioso olhar calou as fases vagas, e ali me pareceu de uma visão de êxtase repentino ter o efeito, vendo um templo em que havia multidão. E uma senhora, no limiar com jeito doce de mãe dizer, ó filho meu, porque é que assim conosco tu tens feito? Eis, já dolentes, o teu pai e eu te buscamos, e como se calasse o que antes parecera, esvaneceu. Depois surgiu-me ainda outra, com a face banhada de água, que só dor destila, quando em maior despeito n'alguém nasce, e disse, se tu és senhor da vila, cujo nome entre os deuses deu tal líder, e onde toda a ciência já cintila, ó Pisístrato, vinga-te e ora agride quem nossa filha ousou ter abraçado. E o Senhor, brando e benigno, decide responder-lhe com rosto temperado. Quem mal nos quer, que gesto nos inspira, se quem ama por nós é condenado. Depois vi gente acesa em fogo de ira, um jovem lapidar a pedra, e forte a gritar entre si. Atira, atira! E vi-o descair, chegando à morte com seu peso já por sobre a terra. Mas de olhos para o céu, sempre em transporte, rogando o alto Senhor em tanta guerra, que perdoasse a seu perseguidor, com aquele aspecto que a piedade descerra. Quando a minha alma veio fora ao horror de coisas fora dela verdadeiras, reconheci o meu não falso error. O guia meu, que então me viu maneiras de alguém que já do sono se desliga, disse, que tens, que mal te tens, te abeiras a mais de meia légua, tal quem siga de olhos velados, pernas combalidas, como a quem ora o vinho ou o sono obriga. Ó doce pai, se de ouvir não duvidas, eu te direi, lhe disse, o que fui vendo, e que as pernas assim me pôs tolhidas. E ele, mesmo sem máscaras, tendo teu rosto, ainda assim, não me são escusas tuas cogitações, ínfima sendo, viste o que viste, porque, sem recusas, abras o coração, águas da paz que lá da eterna fonte são difusas. Não perguntei que tens, pelo que faz quem olha só com o olho que não vê, quando desanimado o corpo jaz, mas perguntei por dar-te força ao pé, assim se acorda o preguiçoso, lento, que ao tornar da vigília uso não dê. Seguíamos na tarde, olhar atento, quanto podiam olhos alongar-se contra os raios do sol crepusculento. E vimos pouco a pouco levantar-se um fumo a nós, tal como a noite escuro, nem havia lugar onde afastar-se. Tirou-nos ele a vista e o ar puro.
Música